Bom dia, boa noite a todos. Eu até ia fazer um detonado desse jogo, só que ele é assim, ele é tão bom que eu acho que um detonado ia estragar a experiência de vocês, porque esse jogo ele é basicamente quebra-cabeças. Mas eu resolvi fazer diferente dessa vez. Eu vou postar a análise que eu fiz do jogo, eu vou fazer essa análise aqui com vocês, e dependendo se vocês acharem que vale a pena, eu posto o detonado dele, porque é um jogo bom demais. Sei lá, para estragar, entre aspas, com um detonado. De repente uma análise pode ser mais útil. Seguinte, eu finalizei esse jogo tem poucos dias. Eu finalizei esse jogo foi agora dia 13 de janeiro. E foi uma mais... Nossa, assim, foi uma grata surpresa. Eu não sabia se eles iam conseguir ser competentes, porque a proposta que eles tinham, a ideia que eles tinham para a execução desse jogo era ambiciosa, e eles entregaram praticamente tudo. Eu fiz uma análise do trailer 6 meses atrás, eu estava animado com o trailer, mas vamos lá. Conway Disappearance at Dahlia View, uma bela homenagem aos clássicos policiais dos anos 50, 60 do mestre do suspense. É impossível não fazer alusão às obras do mestre Hitchcock, em especial Janela Indiscreta. Quando eu vi o trailer, eu fiquei bastante animado e pensando se a execução seria à altura da promessa, da ambição. Eis as minhas impressões positivas e negativas desse jogo. Começando pelos pontos positivos, a história. Nossa, dizer que eu fui surpreendido é pouco. A premissa é até simples. É uma menina que desaparece e é necessário investigar esse desaparecimento. Nosso personagem é um ex-detetive particular, cadeirante, que tenta fazer boa parte do seu trabalho da janela do seu flat. A cada arco da história, vocês vão encontrar algumas reviravoltas, dúvidas, tensão, mistério. A cada conversa, a cada ambiente acessado, a cada pista encontrada, mais e mais dúvidas. Quem é o raptor? Quem é o criminoso? Quem é a figura misteriosa? Onde está a pequena Charlotte? Eu nem vou comentar o excelente arco final, que foi estupendo e muito bem dirigido. O fato é que a história desse jogo é... O esqueleto dela é a coisa mais ordinária do mundo. Criança desaparece e você tem que investigar. Você tem alguns suspeitos e você tem uns locais para procurar evidências e pistas. Ok, a gente já viu isso quantas vezes, mas a forma, eu sempre repito isso, não é tanto a ideia, é a forma que você resolve apresentar a ideia que conta. E a forma aqui foi muito, muito boa. Personagens. Miss Downs, do you have a moment? I'm sorry. What did you say? I can come back if you need some time. No, it's fine. Hello? Hello, Mrs. McKee. We spoke a few days ago. Yes, And about a kidnapper having a key or sneaking in undetected. I think it's a load of old bollocks. And in any case, if I ever did see someone sneaking around here, they wouldn't be walking out, I can tell you. What on earth are you doing in my house, Mr. Conway? Mrs. Doer. It's Lady Doer to you. We live in polite society, last I checked. Lady Doer, let me explain. It had better be a bloody good explanation. Go on. There was an intruder. Eu não lembro de um jogo onde eu tenha me envolvido de maneira igual com personagens tão bem desenhados em personalidade, profundidade, humanidade, qualidades e defeitos. Não sei de quem foi a incumbência de escrever e traçar as características de cada NPC, mas o responsável ou responsáveis está de parabéns. Eu amei e odiei todos os NPCs. Dubladores. I'm looking for Charlotte May. I told you I'd stop at nothing to find her. Indeed you did. And you breaking into Shirley's pub is your way of doing that? Do you
want to know. I'm not sure I do. Though I could ask you the same thing. What are you doing here, Mr. Morgan? Well, when I saw you come over here, I couldn't do it any longer. O trabalho de voz nesse jogo está simplesmente impecável. Não houve um único momento em que eu possa dizer: aqui deu uma leve caída na qualidade. Simplesmente vai de ótimo a ótimo até o final. Os dubladores, a imposição de voz, a capacidade dramática deles, tudo isso foi ímpar, significativo, diretamente efetivo num resultado excelente que é possível ver na singularidade de cada personagem do game. Espionagem. Eu chamo assim de espionagem a parte da mecânica de investigação onde você utiliza o seu personagem, o detetive, para espionar com a sua câmera, tirar fotos da janela do seu flat. Você pode perder acontecimentos importantes, você pode encontrar eventos inusuais, apenas por observar com a astúcia de uma águia. Conseguiram dar profundidade e tensão a algo tão normal, tão ordinário quanto o olhar pela janela. Diálogos. Quem sabe faz bons roteiros. Escreveram ótimos diálogos sem truques, sem preguiças. Pelo contrário, foram muito bem na parte psicológica e atenção aos detalhes. Souberam escrever conversas de uma época onde o respeito, cortesia, cordialidade, civilidade e integridade eram comuns no trato entre as pessoas. A palavra tinha peso e era honrada. Uma época de inocência e de alguns outros problemas. Década de 20, muito bem resgatada em diálogos primorosos. Investigação. Ir atrás de pistas in loco, pôr a mão na massa, abrir portas, cadeados, gavetas, armários, segredos, cofres, acessar corredores, cômodos, passagens, locais ocultos, desvendar quebra-cabeças, juntar peças, encontrar itens, solucionar problemas, desatar nós e reunir evidências. Tudo uma delícia. Trilha sonora. Funciona no jogo. Não é ruim, mas ela funciona apenas no jogo. Arte, design 3D. You can leave your things down there if you like. Thank you. Super agradável de olhar, os modelos dos personagens, os locais, as cores, é tudo muito bom, tudo muito bem feito, com bastante esmero, bastante carinho. You're saying, yes, in short. Efeitos sonoros. Além de serem bons, eles têm um papel importante na história. Tanto que existem opções ligadas a eles nos settings do jogo. Lá na parte de ajustes, você pode decidir algumas coisas em relação aos efeitos sonoros. Eu não quero entrar muito em detalhes, mas ouvir neste jogo é tão importante quanto o resto. Alguns momentos durante a sua jogatina, você vai precisar prestar atenção em sons. Sons específicos podem ser conversas que estão abafadas ou, enfim, alguns sons. Animais, objetos. Painel de evidências. I can't currently prove it relates to Charlotte May. And a few questions still remain. Montar o painel e ligar evidências em busca de respostas. Você vai se sentir na pele de um policial, fazendo o básico em uma investigação. O nível de dificuldade é crescente e eu não vou mentir. Nos dois últimos arcos fica difícil, mas não é injusto. É maneiro pra caramba. O estilo clássico. Ele está presente no jogo inteiro. Nas fontes usadas no jogo, na maneira que é dirigido o game, nos cenários, no ritmo. Tudo remete ao clássico. O clássico tratado com todo o respeito que merece. Um jogo que homenageia tudo aquilo
que era bom, que havia de bom no passado. Direção. A direção do jogo fez incríveis escolhas, quase todas acertadas. Não foi impecável, mas foi muito próximo disso. Câmera, edição. Eu explico. Determinados momentos do jogo, uma janela bem pequena vai abrir na sua tela, te mostrando alguma coisa que é preciso ser vista. Eu achei isso tão maneiro. Quando você jogar, você vai entender. Foi uma escolha estética. Não é um macetinho para facilitar a vida do jogador. Não é um chuncho. Não é um cheat. Não é uma maneira que os desenvolvedores deram para facilitar a sua vida, não. Vocês vão entender quando vocês jogarem. Pontos negativos. A cadeira de rodas. A cadeira em si, o personagem cadeirante, foi excelente. Foram excelentes. A movimentação com a cadeira, principalmente no controle, foi simplesmente horrível, horrorosa. Nossa, eu detestei me movimentar nesse jogo. Uma pena, porque o game é tão incrível que o estresse que você vai passar, e você vai passar tentando se movimentar, até você se acostumar e mesmo assim ainda vai se aborrecer, corta um pouco a imersão. Sim, é chato a ponto de eu ter que dizer aqui nos pontos negativos. É chato a esse nível. Legendas em português. Não tem. É uma pena, porque alguns termos e palavras do inglês da Inglaterra não são tão familiares, principalmente para quem conhece mais o inglês dos Estados Unidos, em especial tratando-se da década de 20. Tem legenda em espanhol, tem legenda em inglês, em algumas outras línguas, mas não tem em português. Você vai ter dificuldades por isso? Vai. Vai atrapalhar o seu progresso no jogo? Não. Dá para jogar numa boa. Eu joguei. Seria bom legendas em português? Com certeza. Mas vamos lá. Tratando-se de um jogo onde detalhes fazem toda a diferença, absolutamente toda a diferença, eu prefiro não correr riscos. Nestes casos, me sinto mais confortável em consultar a minha língua materna. Então, só por esta razão, eu coloco aqui como ponto negativo. Até porque eu já fiz várias vezes aqui recomendações a vocês que ainda não falam inglês ou não têm domínio da língua, que procurem jogar os jogos legendados para vocês irem se ambientando com a língua, até vocês aprenderem, porque é muito mais gostoso aprender uma língua jogando do que indo para a escola estudar. Mas, neste caso aqui, é um jogo feito de detalhes, me sinto mais confortável em português, então seria bom uma legenda em português. Mas é só isso. Outro ponto negativo, a câmera, entre aspas, fixa. Isso será um ponto bastante impopular dessa minha análise. Tem gente que com toda certeza vai discordar de mim, mas tudo bem. Eu gostei tanto, mas tanto do jogo, da investigação em todos os aspectos, que eu queria girar um pouco mais a câmera para poder observar determinadas coisas e ambientes com o maior detalhe possível. Mas a câmera me limitava. Ela lembra um pouco, os Resident Evil antigos, Alone in the Dark, alguns momentos do jogo, muitos momentos. São assim, a câmera fica num ângulo só e você não tem muito como girar. Inconsistências relacionadas aos cenários. Eu só estou colocando isso aqui porque o jogo vai tão bem em quase tudo que eu estou sendo chato mesmo. Estou sendo crítico em demasia, porque eu sei que podiam ter ido mais além. Explico. Um jogo tão bem acabado e bem feito como esse não pode deixar alguns furos de roteiro escaparem. Como, por exemplo, eu abrir uma porta que não deveria ter sido aberta, e isso não incomodar a pessoa que a encontrou aberta eventualmente. Não é que o jogador não pudesse abrir a porta, é que dentro do contexto da história, vou dar um exemplo. Você vai lanchar. Todo mundo sabe que o cliente não pode entrar na cozinha, certo? Se você entrar na cozinha, os funcionários do local vão chamar sua atenção e dizer: o senhor não pode ficar aqui, volte lá para o lado dos clientes. Não é isso que acontece? Então, nesse jogo é mais ou menos isso. Tem locais
que eu não poderia acessar. Não é que eu não poderia acessar como jogador, eu não poderia acessar como personagem, porque não cabe ao meu personagem estar lá. Mas se eu acessei, deveria acontecer alguma coisa. Não sei se vocês estão conseguindo me entender. Vou dar outro exemplo. Objetos retirados de locais privados deveriam exercer algum tipo de penalidade ao jogador uma vez que eles fossem encontrados pelo proprietário. Encontrados no sentido assim, alguém veio aqui e remexeu as minhas coisas. Ora, se a pessoa que teve as coisas remexidas suspeita que foi você que foi lá revirar os pertences dela, deveria haver algum tipo de conversa a respeito disso. Por que você foi revirar as minhas coisas? Vocês estão entendendo? Ah, mas você está sendo muito preciosista. Justamente, foi isso que eu disse no começo da minha fala. Eu vou ser crítico e chato em demasia aqui, porque esse jogo tem potencial para ter feito isso. Poderia ter feito. Deveria ter feito. Ele faz, mas ele faz pouco demais. Ele deveria ter feito mais vezes, ter sido mais consistente. O último exemplo. Luzes acesas em plena madrugada e ninguém te viu? Ninguém está te vendo? Você pode usar o argumento, ah, mas as pessoas podiam estar dormindo. Sim, ok. Você pode usar esse argumento, ele é válido. Mas mesmo assim, eu acho que... Bom, vocês vão entender quando vocês jogarem. Bugs e Crashes. Bugs eu lembro de dois bem frequentes. A mala do detetive tendo espasmos histéricos na tela e algumas texturas renderizando atrasadas. Agora vamos falar dos crashes. Com toda a educação do mundo, vai tomar no cu. Vai tomar no centro do olho do seu cu. O meu jogo crashou umas 17 vezes, talvez até mais do que isso. A maioria dos crashes, a maioria dos crashes era o jogo pausar sozinho e a tela diminuir, minimizar. Eu acho que crash mesmo foram dois. Mas esse negócio de ficar minimizando a tela, às vezes nem pausava o jogo, às vezes a tela só minimizava e o jogo continuava correndo. Olha, caía, fechava a tela, teve uma hora que aconteceu 4 vezes seguidas em intervalos de 1 minuto. Tô jogando 1 minuto, pum, minimizou a tela. Volto lá, abro a tela de novo, pum, minimizo outra vez. E ficou nisso. Pô, é brincadeira. Tem que resolver isso aí. Objetos sem propósito. Último ponto negativo. Ok, eu entendo que algumas coisas estão ali para dar uma pequena confundida ou para dar uma sutil alimentada na imersão, eu entendo. Mas aqui eu acho que deram uma exageradazinha na dose, pelo menos é uma opinião pessoal minha. Chega de ficar abrindo torneiras e pegando sabonetes que não vão levar em lugar nenhum. Ficar virando latas de comida, só um adendo. Calma, não leve isso que eu estou falando tão a sério, porque às vezes é necessário. Bom, talvez eu tenha esquecido alguma coisa positiva ou negativa nessa minha análise, mas no geral eu acho que eu lembrei dos principais pontos. Então, aos que gostam de números, o jogo Conway Disappearance at Thalia View é um ótimo 9. Eu não vou dar a nota máxima, nota 10, devido aos pontos negativos. E eu não vou diminuir mais a nota, porque apesar do que é ruim, aquilo que é bom demais. A balança pesou mais para os aspectos positivos, para os acertos, do que para os erros. Obviamente, eu recomendo esse jogo aos amantes de boas histórias. Tem bons diálogos, bons personagens, bons mistérios. Temas adultos e investigação e quebra-cabeças. Certamente recomendo o jogo no preço cheio. Nem fique esperando descontos e promoções. Mas lembre-se de ter um dicionário de inglês em mãos para te dar uma segurança extra. Acaso você não saiba nada de inglês, é melhor esperar uma tradução, infelizmente. Estupendo um jogo para mim e para você também. Pessoal, por enquanto é isso. Espero que vocês tenham gostado da análise. E se gostaram e quiserem tirar alguma dúvida extra, ou fazer alguma pergunta, ou enfim, qualquer coisa, por favor, deixem no comentário. Eu leio o comentário de vocês. Eu sempre leio, sempre respondo. Valeu, de novo, um abraço. Deus abençoe e até o próximo vídeo.